As picadas de inseto provocam reações dolorosas e sensação de desconforto, que podem ser atenuadas com remédios caseiros à base de alfazema, amamelis ou aveia, por exemplo. No entanto, caso a picada de inseto evolua para uma reação alérgica grave ou caso se manifestem outros sintomas, deve-se ir imediatamente ao médico, já que as medidas naturais não vão ser suficientes para tratar o problema. Compressa de Alfazema, alfazema, é uma ótima opção para picada de inseto, devido às suas propriedades anti-inflamatórias e antimicrobianas, e a melaleuca antisséptica. INGREDINTES 4 gotas de óleo essencial de alfazema, 0,4 gotas de óleo essencial de melaleuca, 2,5 litros de água. Modo de preparo: para preparar este remédio caseiro, basta adicionar os óleos essenciais na água bem gelada e misturar bem. De seguida, deve-se umedecer uma toalha limpa na solução e aplicar sobre a área afetada, deixando agir por aproximadamente 10 minutos. Esse procedimento deve ser repetido duas vezes ao dia. 2. Loção de ervas amamelis é um adstringente suave e ajuda a atenuar a inflamação. A hortelã-pimenta acalma a pele irritada e alivia a coceira, e a alfazema anti-inflamatória e antimicrobiana. INGREDINTES 30 ml de extrato de amamelis, 0,20 gotas de óleo essencial de hortelã-pimenta, 0,20 gotas de óleo essencial da alfazema. Modo de preparo: misturar os ingredientes em um frasco, agitar bem e aplicar com um pouco de algodão sempre que necessário. Três. Banho de farinha de aveia. Um banho calmante com farinha de aveia e óleo essencial de alfazema atenua a coceira e a irritação causados pela urticária. INGREDINTES 200 gramas de flocos de aveia, 0,10 gotas de óleo essencial de alfazema. Modo de preparo: moer a aveia no moinho até obter uma farinha fina e deitar numa marinheira com a água morna juntamente com o óleo de alfazema. Depois assim mergulhar a região a tratar durante 20 minutos, e secar a pele sem esfregar,